Fala, meus nobres, tudo certo? Se liga, vídeo de hoje, análise completa do Redragon Draconic. Primeiro teclado do tipo 60% da marca mais querida aqui no Brasil, Redragon, né? Pelo menos pelas pesquisas que eu vi aqui, a galera gosta muito da Redragon. E esse aqui foi um produto pedido por vocês, ainda não está disponível no mercado brasileiro. Pelo que eu vi, só tem algumas pessoas vendendo lá no Mercado Livre. E eu comprei essa unidade no AliExpress. Foram vocês que me pediram esse produto, né, para trazer análise. Achei até um pouquinho caro, eu paguei cerca de R$400, contando ali com o frete. Então, assim, para um teclado 60% compacto, achei que é um pouquinho alto. A gente tem aí o Blitzwolf, por exemplo, bem mais barato. É quase o mesmo preço do One Pro. Então vamos saber aí se vale a pena, né, pagar aí R$400 importando nesse teclado de tipo 60%. E vamos ver aí, vamos destrinchar o Draconic da Redragon. Antes de começar com a review de hoje, eu queria divulgar aqui algumas promoções que estão rolando lá no site da Terabyte Shop. Eu vou deixar os links aí na descrição, como em todo vídeo eu faço, galera. Tem aí esse tecladinho T-Dagger Bora, que é um teclado mecânico de baixo custo, saindo por R$ 175. Várias promoções de processadores Ryzen 5 5600X. Tem aí o Core i5 9400F, que na minha opinião, pelo menos, é o melhor processador em relação ao custo-benefício atualmente. Tem também algumas placas-mãe, vários periféricos, tá tudo aí na descrição para vocês. Vamos começar então, galera, com um rápido unboxing que eu gravei para vocês. Eu acho importante, só para vocês verem o que vem no conteúdo da embalagem. A Redragon costuma mandar acessórios extras. Aliás, esse teclado aqui, ele tem aquele sistema de hot swap para você extrair e trocar uma switch. E aqui vem uma caixinha com quatro tipos de switches diferentes. É bem interessante até para você testar ali o feedback tátil, né? Então vem ali com um switch vermelho, um preto, o azul e também o brown, que por acaso é aqui a versão que eu peguei desse teclado. Também peguei o teclado na cor branca. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês aí com mais detalhes a construção dele. E além do teclado, vem aqui um saquinho com um extrator de keycaps, né, que é daquele tipo aramado, bem interessante. O removedor de switch e o manual de instrução, que é bem importante nesse caso, já que a gente está falando aqui de um teclado do tipo 60%, que vai precisar utilizar atalhos. Bom, em sua construção, galera, o teclado é muito bonito, chama realmente a atenção, essa cor branca fica destacada ali no setup. Ele tem uma construção bem sólida, compacta, a base dele é num material muito bem feito. Os caracteres estão bem estampados, foi utilizada uma fonte que tem uma boa visibilidade. Nós temos também impressos aqui os subcaracteres. O layout dele é padrão americano. E já adiantando aí para vocês, pessoal, teclado do tipo 60% é um pouquinho difícil no início, né? Para você acostumar ali onde está o posicionamento das teclas. Mas com o tempo você vai pegando e a utilização desse teclado aqui foi muito facilitada. Ele tem dois botões de FN, se vocês repararem. O do canto esquerdo, que é o principal ali, o FN que está estampado até na keycap, é para você utilizar os subcaracteres. Portanto, se você quiser utilizar o delete, por exemplo, é só apertar o FN1 e ir ali no botão de delete. E o outro FN, né, o FN2, que está aqui nesse botão do lado do control, você vai estar utilizando para mudar os efeitos de iluminação. Então, apertando o FN2 mais o botão F9, a gente vai alternando entre os modos de iluminação, aproveitando, cara, iluminação muito bem feita. Ela fica bastante visível, galera, e tem uma gama de cores muito interessante, né? O teclado fica bem, tanto ali se você quiser utilizar no dia a dia, se tiver claro o ambiente, você vai conseguir enxergar os caracteres. E à noite nem se fala, cara, iluminação realmente espetacular aqui do Redragon Draconic. Continuando aí a falar sobre a construção externa do teclado, galera, ele vem com um cabo USB, eu acabei esquecendo de falar para vocês. A entrada desse cabo fica aqui na parte lateral, bem diferente, né? Normalmente os teclados utilizam aqui a conexão USB na parte de cima. Então aqui na lateral esquerda nós temos a entrada USB do tipo C, temos também um botão on-off, tem outro switch mostrando a posição do Bluetooth. Lembrando que dá para utilizar esse teclado aqui em três dispositivos, é só trocar e trocando ali a chavinha do Bluetooth. Tem também um LED indicador BT, que é só para mostrar que está ligado via Bluetooth, e um outro LED para autonomia de bateria. Falando sobre a conectividade desse teclado aqui, galera, eu estou usando ele direto aqui via Bluetooth, foi muito simples de conectar, basta ligar o teclado sem o cabo e deixar ele na posição B1 ou B2, B3, você escolhe. Depois de conectar, já vai estar funcionando aqui, cara. Não tive nenhum problema para parear. Outro detalhe também é sobre a autonomia de bateria. Eu já estou utilizando esse teclado tem uns 3 dias, mais ou menos.
e ele ainda não entrou em 50% de uso. Então, uma autonomia de bateria bem interessante. É, ele tem uma bateria aqui de 3.000 mAh, pelo que eu vi na caixa. Virando aqui na parte de baixo do teclado, nós temos dois pezinhos de borracha e também os ajustes de posição que são emborrachados. Portanto, ele fica bem fixado ali na superfície que você for apoiar. E vocês podem reparar ali no centro, né, que também tem a descrição de Bluetooth 5.0. Fechando essa parte aí de construção externa, vamos sacar uma keycap para dar uma olhada na qualidade dela, galera. E aqui, cara, temos keycaps gravadas em double shot injection. Isso significa que são dois materiais prensados que formam os caracteres. É um tipo de double shot injection de muito boa qualidade, galera. O Dragon tá de parabéns, cara. Dá pra reparar que são teclas em melhor acabamento. E as laterais, elas têm como se fosse um polimento. Eu não sei se há uma tinta especial que recebe, mas tá meio brilhoso, né? Tá diferente da textura que a gente tem em cima da tecla. E, aliás, galera, os subcaracteres não entram em double injection, né? Eles são apenas impressos, mas não tem muito problema porque não entra em contato direto com o dedo. Portanto, keycaps aí de boa qualidade realmente. Em relação aos switches do Redragon Draconic, eu removi um pra gente poder dar uma olhada mais a fundo, galera, e utilizei a própria ferramenta que a Redragon manda. Não é a tarefa mais simples, recomendo aí que você tenha paciência. Eles até deixaram ali na caixinha que vem os outros switches a maneira correta, né, o posicionamento correto. Eu acho que eu segui tudo certinho e, cara, tem que ter um pouquinho de paciência, porque senão você pode acabar amassando, assim como eu fiz, né, a cápsula transparente do switch. Então o ideal é tirar as teclas que estão em volta do switch que você quer remover, para você ter mais espaço, e encaixar o removedor, que até acho um pouquinho frágil. Eles poderiam mandar um removedor mais bem construído, e o macete é pegar na parte de baixo do switch e não naquela cápsula transparente, né? E fazendo força de um lado para o outro até remover o switch. Para você conectar novamente, tem que tomar cuidado para não amassar os contatos, né? Se vocês repararem, tem dois furinhos ali na plate, né, na PCB, então tem que encaixar certinho. Mas não tem mistério, cara, só ter um pouquinho de paciência. E em relação ao switch, a Redragon estampou aqui na cápsula transparente a marca Redragon. Não sei aí se foi fabricado pela Gaot, né, que é a marca por trás da Ultemo, mas o fato é que parece ser um projeto deles, galera. Mas eu abri aqui o switch e, assim, a olho nu parece que tá bem construído. Os contatos, eles são bem firmes e realmente parece que a espessura do contato foi aumentada. Galera, eu abri aqui o teclado para a gente poder dar uma olhada na construção interna. Essa aqui é a base dele, que apesar de ter poucos parafusos fixando, é uma base bem resistente, né? O plástico de boa qualidade, aqui é onde ficam os botões, ó. Tudo bem, bem construído. A bateria de 3.000 mAh, que a Redragon promete até 15 horas de autonomia, né? Aí com a iluminação ligada. PCB, aqui o conector USB bem soldado. Os switches que ligam ali o teclado, também que muda a posição do Bluetooth. Vamos dar uma passada aqui pela PCB para ver as soldas dos switches, galera. Vocês podem reparar todas elas uniformes, bem feitas. Não tem estanho faltando em nenhuma solda. Eu notei que tem um verniz extra em alguns componentes, caso aqui da controladora, que tem também a marca de duas pessoas conferindo, né? Tem ali um amarelo e uma caneta amarela e uma caneta verde. E, por exemplo, aqui, ó, verniz extra, aqui também, nesses capacitores, e o controlador do Bluetooth. Portanto, pessoal, construção muito boa aqui, bacana do Draconic, né? Simples, bem feita. O Draconic também possui um software, eu baixei direto lá no site da Redragon Internacional. Esse software só funciona com o teclado ligado via cabo USB. É um software bastante simples, nós temos ali as funções de iluminação, todos os efeitos. Interessante que ele dá um preview que demonstra aí a iluminação que está ativa no momento. Temos também a opção de três perfis e o criador de macro. Portanto, galera, é um software bastante simples, mas pelo menos tem, né? Galera, então foi essa análise do Redragon Draconic. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o seu like.
Dessa vez eu não vou fazer aquela resenha opinativa, vou deixar pra vocês fazerem isso. Então comenta aí, cara, o que você achou do Redragon Draconic durante a análise? E também, caso você tenha um Redragon Draconic, o que você achou dele, cara? Comente aí sua experiência de uso, é muito importante pra galera que tá em dúvida se compra ou não aqui o produto, beleza? Grande abraço a todos, me sigam lá também no Instagram, que é o Luiditech. Valeu e fui!